Meu Deus, hein? Ô, a próxima todo mundo tem que cantar, hein? Qual que é? É boa? Ah, tá. Dança perto dela aqui, ó. Agora se soltou, Tati. Tati, se soltou agora. Se soltou! Eita! Ó, a Tati, hein? Garota, a é garota. A Sheila Mello, mas é a Tati. Ela era do Faustão. Ela era. Faustão quebrou da Globo e ela...